Sextante no Ar, o podcast da editora Sextante. Olá, eu sou Mariana de Souza Lima, do marketing da Sextante, e começa agora mais um especial do nosso Sextante no Ar sobre o ciclo de palestras que realizamos em São Paulo no final de semana de 8 e 9 de junho no Teatro Gazeta. Reunimos lá alguns de nossos autores para um encontro recheado de conhecimento. As palestras foram tão boas que resolvemos compartilhar o conteúdo com nossos ouvintes do podcast. E no episódio de hoje, disponibilizamos para vocês a palestra com Ana Cláudia Quintana Arantes, autora de A Morte é um Dia que Vale a Pena Viver, e Pedro Siqueira, autor de Todo Mundo Tem um Anjo da Guarda, entre outros livros, inclusive Senhora do Sol, que ele acaba de lançar. A palestra foi sobre o limite da vida e contou com a mediação de Daniel Martins de Barros, médico, psiquiatra, professor e nosso autor de Pílulas de Bem-Estar. Então vou deixar vocês com o áudio de Tomás da Veiga Pereira, sócio fundador da Sextante, apresentando a palestra e, logo em seguida, o bate-papo entre os autores. Espero que vocês gostem. Bom dia! É um prazer receber vocês aqui. Gente, há 21 anos atrás, eu, meu pai Geraldo, minha mãe Regina e meu irmão Marcos, nós fundamos a Sextante. E escolhemos esse nome, esse símbolo Sextante, um instrumento de navegação, como uma maneira de expressar um desejo de oferecer um norte para as pessoas, oferecer valores, oferecer referências para as pessoas sobre o viver bem. E a gente, enfim, foi muito feliz nessa escolha. A gente, na época, tinha publicado um livro chamado Muitas Vidas, Muitos Mestres, que nos deu esse caminho. E, logo em seguida, publicamos um livro do Dalai Lama chamado Ética para o Novo Milênio, em que ele fala, ele faz uma distinção muito clara naquele momento sobre a diferença entre espiritualidade e religião, falando da espiritualidade como valores. E aquilo foi muito importante para nós, porque nós começamos a publicar os livros e fomos aprendendo com eles, né? A gente, a gente se encantava com os livros que chegavam a nós e aprendíamos muito com eles, eram profundamente tocados por aqueles livros e queríamos, então, tinha um desejo muito forte de partilhar aqueles livros com o grande público brasileiro e esse desejo com uma visão de tornar esses livros o mais acessíveis possível, né? Acessíveis em termos de conteúdo, na forma, no cuidado editorial com que os livros eram preparados, acessíveis no preço, né? A gente cresceu ouvindo que brasileiro não gosta de ler e eu sempre rejeitei essa ideia, esse conceito. O brasileiro, a gente sempre acreditou que o brasileiro não lia mais por falta do livro estar presente em todos os lugares a um preço certo, enfim. Então, um desejo muito forte, a Sextante é fundada com esse desejo muito forte de oferecer boas referências para a vida, bons valores para a vida. Então, é uma imensa satisfação de convidar aqui ao palco a Ana Cláudia, o Pedro e o Daniel, que vai fazer essa mediação, para falar sobre esses valores que valorizam a vida, que mostram a gente, que nos ajudam dentro desse turbilhão de mensagens, de afazeres, enfim, de influências no mundo, a ter uma visão clara de quais são os elementos essenciais da vida, as nossas relações, né, o nosso estar em paz conosco mesmo, a boa relação com a gente mesmo, com as pessoas do nosso lado. Então, eu queria, então, agradecer a presença de vocês e chamar aqui os nossos autores ao palco para essa sessão do dia. Muito obrigado. Bom dia. Muito bem. Pegaram a Paulista fechada ou a Paulista aberta ainda? Faz pergunta, né? Que, né? Muito bem, gente. Um prazerzaço a gente estar aqui. Segundo ciclo de palestra Sextante, como foi dito,
A gente fez o ciclo, o primeiro ciclo comemorando 20 anos, e a gente gostou tanto de comemorar 20 anos que estamos comemorando de novo. Agora acho que todo ano a gente vai comemorar 20 anos, né? Igual a gente faz normalmente, né? Faz 20 anos para sempre. Mas a gente gostou muito de trazer o público e conversar com os autores. Então enfim, é um privilégio, é um momento para o autor é muito bom e para o público também a gente sabe que essa interação é muito legal. Eu sou Daniel Barros, sou autor do Pílulas de Bem-Estar e tenho hoje o prazer de mediar essa conversa com a Ana Cláudia e com o Pedro para a gente falar de vida. Engraçado, né? O Pedro tem uma trilogia de romances e tem livros de não-ficção que falam sobre o céu, falam sobre os anjos, falam sobre uma questão de espiritualidade. A Ana Cláudia tem um livro com um dos títulos mais legais que eu conheço, né, que é A Morte é um Dia que Vale a Pena Viver. Acreditem, A Morte é um Dia que Vale a Pena Viver. E ela tem uma experiência muito interessante com os cuidados paliativos e com esse tabu, como enfrentar esse tabu de morte. Mas eu queria abrir, conversando e abrindo para os dois, justamente se a gente pensar no mundo transcendental, vamos dizer assim, espiritual, no além, no que vem depois, e a gente pensar na morte, pensar no momento final da nossa vida, né? Se no fundo isso não pode nos ajudar, ou se o melhor sentido para isso não é mudar a nossa vida. Né? Se a gente vai falar de morte, a gente vai falar do além, o que isso tem a ver com o nosso dia de hoje? Como que as questões da espiritualidade, da mortalidade podem melhorar ou podem nos ajudar no nosso dia de hoje? Hoje, domingo de manhã que a gente está aqui, hoje à tarde, amanhã, segunda-feira, como que a gente pode viver melhor pensando nesses temas? Muito obrigado pela oportunidade. Primeiras damas. Para mim, é uma condição muito especial ter a oportunidade de cuidar das pessoas quando elas chegam nesse espaço absolutamente sagrado da finalização da sua história. Né? É a entrega da sua biografia. O dia da sua morte, você assina, brinca o TCC. Né? Você tem um relatório da sua vida para entregar. E aí, no dia da sua morte, você entrega. E isso é algo que faz parte de um espaço muito, muito sagrado da vida de todo mundo aqui, porque todo mundo vai morrer. Não tem essa. Tem gente que fala assim: ai, mas Ana, não quero falar sobre isso. Não tem problema, não precisa falar, vai morrer também. Não precisa ficar preocupado. Falar. Desculpa não é... se a gente ia dar essa notícia logo, assim, domingo logo de manhã, domingo, mas. Né? Mas eu penso que é um grande privilégio quando você reflete sobre isso, porque está todo mundo muito atrasado para dar sentido na própria vida. Está todo mundo muito atrasado para compreender o tamanho da importância do nosso tempo. Então, quando a gente fala de morte, a gente não está falando do contrário da vida. Tem muitas pessoas que falam assim: ai, você tem outro assunto para falar melhor, né? Credo, falar de morte, falar de vida. Como se a morte fosse o contrário da vida. Mas a vida não tem contrário. Não tem oposto de vida. Tem vida boa, vida difícil, vida fácil, vida tranquila, vida feliz, infeliz. Mas não tem oposto, tem adjetivos. O contrário de morte é nascimento. Então, o que separa o dia do seu nascimento do dia da sua morte é a vida. E a vida é tempo. E nós temos muita dificuldade de interagir de uma maneira lúcida, responsável e presente com o nosso tempo. Então, a gente deixa para depois, para depois, para depois. Até o dia que o depois te traz um presente, que é um diagnóstico de uma doença grave. Eu digo que a morte e o sofrimento é para todo mundo. Mas o envelhecimento e a doença acontecem só para os privilegiados. Porque são aqueles que são convidados a refletir sobre a importância do tempo. Então, conversar sobre a morte é você abrir os olhos para aquilo que você vai colocar dentro da sua vida como valor, tanto do lado de dentro, né, do sentimento que você tem, como também do lado de fora. É por isso que eu gosto tanto de mediar esses debates. Olha quanta coisa que a gente aprende em 5 minutos. A morte não é o contrário da vida. O contrário da morte é nascimento. O resto é vida, tudo é vida. Só por essa já valia a pena.
Não é para ninguém ir embora ainda, já valia a pena, mas ainda tem muito para falar. Pedro. Bom dia para todo mundo, é um prazer estar aqui em São Paulo. E a questão de como a nossa vida reflete na morte, tem uma coisa muito, muito interessante, tem um autor norte-americano chamado Stephen Jenkinson, que tem um livro chamado Die Wise, que é morra sabiamente, Die Wise. E esse autor tem uma passagem muito, muito interessante. Ele diz que aqueles que têm mais ansiedade, que sofrem mais ali no leito de morte, aqueles, claro, que estão nessa situação, não aquele que morre de repente, mas aquele que está na situação já de, né? Estou num passo a passo para morrer, sei que vou morrer, estou doente ou então muito, muito idoso, são aqueles que não tiveram uma vida plena, que não viveram plenamente a sua vida, de acordo com aqueles seus desejos, seus ideais. E o que eu vejo é que muita gente, quando chega numa certa idade, olha para trás e se arrepende muito daquilo que não fez, né? E essa inação, essa falta de ação, falta de protagonismo na sua vida pode te levar a esse momento da morte, a um momento de grave ansiedade, até de pânico, de olhar e falar assim: nossa, mas o que eu fiz aqui na Terra? O que eu fiz na minha vida? Será que eu cumpri aquilo, quem tem religião, aquilo que Deus esperava de mim? Né? E em todo lugar que eu vou, eu vejo que muita gente pergunta para mim: mas o que Deus quer de mim? Qual é a minha missão? Em vez de perguntar para si mesmo: mas o que é que vai no meu espírito? O que é que eu sinto que é? O que é que eu sinto que devo fazer? Quais são as minhas habilidades, os meus talentos que devem ser postos em prática nessa vida para ajudar as pessoas que eu amo, para ajudar a sociedade, para trazer algum valor, agregar algum valor a essa minha atuação no meu viver e também me preencher. Porque aí eu vou parar e pensar: nossa, eu sou significante, eu fiz alguma coisa, olha, fiz o bem para aquele, de repente eu consegui mudar a vida daquela pessoa, consegui influenciar bem aquela pessoa. Então o grande problema é, na hora da morte, a pessoa olhar para trás e falar assim: pô, o que eu fiz? Nada. E aí dá aquele pânico, fala: nossa, está acabando o meu tempo e eu não consegui. Então a fé ajuda também nisso. A fé ajuda a pessoa a parar, pensar, né? Aquilo que a gente já vem falando aí, conversando esse último ano. A pessoa tem que fazer esse exame de consciência diariamente. Não que você vai morrer hoje, não é isso. Mas você tem que parar num ponto do seu dia e pensar assim: o que eu fiz hoje? Será que eu estou sendo relevante? Será que eu estou cumprindo com a minha missão? Ou seja, será que eu estou colocando os meus talentos, os meus dons a serviço? Aquilo que eu sei fazer, estou colocando a serviço? Está sendo produtivo? Então você tem que se analisar, a pessoa tem que se conhecer, tem que saber o que está fazendo. Senão um dia vem a morte, bate na porta e fala assim: e agora, o que eu fiz? Né? Isso traz ansiedade e pânico. Tem um ponto, acho que converge entre a conversa de vocês, que eu queria colocar. Tem uma visão de cristianismo que é assim: ah, não, a gente tem que fazer tudo o que Jesus mandou, o que está na Bíblia, ou enfim, para quando morrer, aí ir para o céu. Mas tem uma outra visão, uma outra leitura, que Jesus fala lá pelas tantas assim: olha, o reino de Deus chegou. Então, assim, ó, é para ser assim aqui, eu vou viver como que é o jeito certo de viver. Ok, depois a gente discute depois. Tem um impacto para a sua vida agora, né? Esse depois do cristianismo, não é só o depois, é o agora. Que liga com uma coisa que a Ana fala, que quem não pensa na morte não tem uma vida plena, né? Eu queria que vocês falassem se tem realmente se o cristianismo pode ser lido como um discurso para o agora, para o reino de Deus agora e não só depois que eu morrer. E se de fato, se a gente não pensar na morte, por que a gente não tem uma vida plena se a gente não pensar no além? Bom, na minha visão, não só o cristianismo, como as outras religiões, se fixam no agora, no hoje. Elas são para que você atinja a sua plenitude já, né? Tanto que Jesus fala: o reino dos céus é como aquele tesouro que está escondido e o sujeito um dia vai lá, cava e acha. Ora, esse sujeito não acha no futuro, ele acha agora. Porque se você parar para pensar no futuro, o futuro nunca chega, porque ele sempre vai ser futuro. Se o futuro chegou, ele não é mais futuro, ele é presente, então não faz sentido nenhum. Então a religião não faz sentido ser para o futuro, ela é para o agora.
Ela é para o agora, é para o hoje. Então, todos aqueles, aquelas parábolas, tudo aquilo que Jesus ensina na Bíblia, é para você viver o hoje. E ele cansa de falar isso. As pessoas dizem assim, mas como é que eu vou arrumar um milagre aqui na minha vida? Ele diz assim, você bate na porta, você insiste. Insiste é todo dia, toda hora. Né? Você já cavou fundo na sua alma para achar esse tesouro? Mas esse tesouro tem que ser achado aqui. Inclusive no catolicismo, né? na nossa religião católica apostólica romana, após a sua vida aqui, você já não pode mais fazer nada quando você chega, né, no mundo espiritual pela sua salvação. Né? É o que se diz, se ensina das almas do purgatório. A alma do purgatório não pode mais fazer nada para si, porque ela deveria ter feito quando estava na Terra. Então, essa mensagem já é clara. Tanto que nós rezamos pelas almas do purgatório para que elas possam ascender. Mas elas próprias deveriam ter feito aqui. Então, o recado do catolicismo é, faça agora, aqui. Encontre agora. O paraíso deve ser aqui. Como São Francisco de Assis fazia, o paraíso estava dentro dele. Porque Deus está em todas as coisas, em todas as pessoas, em todos os lugares. Mas você encontrou? E São Francisco tinha uma vida miserável, tanto financeiramente, como pelas condições em que ele vivia, mas ele era feliz. Como é que pode? Como é que um homem que vai de vilarejo em vilarejo, sem conseguir mais andar, cego, já bastante debilitado a ponto de não conseguir mais ingerir quase alimento, sendo arrastado numa maca por um burrinho, permitindo que as pessoas o toquem para rezar por essas pessoas, como é que esse homem podia ser feliz? Porque ele estava no paraíso já. Mas como ele fazia isso? É interno, é dentro. Ninguém vai achar esse tesouro fora. Olha a imagem que Jesus dá, é escavando. Ele está escondido lá embaixo. Lá embaixo da onde? Na sua alma. Ele não está aqui fora. Então, ou você cava fundo na sua alma para encontrar, ou você não vai ser feliz. É assim. Eu acho fantástica essa ideia de que o reino é para agora, né? De que o paraíso pode ser aqui. Ok, ninguém está dizendo do depois se existe, se não existe. Não vamos entrar nesse mérito, mas a gente tem um gabarito de ter uma vida melhor, uma vida plena aqui, que é Jesus, mas pode ser os santos, podem ser os filósofos, podem ser de pessoas que buscaram uma vida boa, uma vida plena, que me remete a essa frase tão forte da Ana, que quem não pensa na morte não tem uma vida plena. Por quê? Que você não toma consciência da sua vida. Eu falo, a morte não é aquele ser das trevas que vai bater na sua... Porque a imagem que a gente tem, vai bater na sua porta, ela está do teu lado, ela está a um braço de distância. Ela te acompanha. E aí, se um dia você precisa tomar uma decisão importante, você não tem que ir procurar no Google, não tem que consultar um guru, você tem que conversar com a sua morte. O que é importante para que eu possa tomar a melhor decisão para esse momento da minha vida? E que quando chegar no final, eu olhe para trás e tenha pensado, escolhi o caminho que não era o correto, mas com o que eu sabia naquele dia, era o correto. E você ter a possibilidade de ter compaixão por si mesmo e se perdoar por aquilo que você não soube ver. E esse não saber ver, né, do reino dos céus, para mim é muito claro isso. A oportunidade de encontro com o reino mais belo possível que a gente possa sonhar em qualquer religião é no encontro com o outro. É o coração do outro que te oferece a oportunidade de descobrir o reino. Porque é através do outro que a gente consegue oferecer o nosso melhor. Então, nos próprios ensinamentos, amar o próximo como a si mesmo. Essa principal todo mundo esquece. Você quer amar os outros e se sacrificar pelos outros e se matar pelos outros... Isto não é amor, isso é querer aparecer bem na fita. Ele falou assim, olha quanto eu me sacrifico, olha como eu sou legal. E boa parte das pessoas que escolhem um caminho traçado de uma maneira dogmática entende que é preciso fazer o bem para se dar bem. É para não ficar no purgatório, é para ir para o céu, é para ser reconhecido como um dos favoritos, como os escolhidos. Se você faz o bem para se dar bem, ou porque pega bem, você já fez errado. Já está com ponto negativo. Você precisa fazer o bem e ponto final depois da frase, porque é o que precisa ser feito por nós e pelo outro. E o reino, talvez o cavar seja você conseguir cavar todo o processo que soterrou seu olhar. Você não enxerga o outro, você não vê.
E aí você precisa sair desses escombros de preconceito, de medo, de autocrítica, de autovalorização, para poder enxergar os olhos do outro que está na tua frente. E esse é o tesouro, esse é o reino, onde um ou onde dois ou mais estiverem reunidos em nome de Deus, em nome de Jesus, ele está ali. Então, é o feito, a imagem e semelhança de Deus. É o sagrado que tem em mim, descobre o sagrado que tem em você. E aí, quando tem essa cena de São Francisco, é o que eu vejo todos os dias nos pacientes que estão bem frágeis, nos seus últimos suspiros, o quanto eles são grandiosos e quanto eles sorriem. Você receber um sorriso de uma pessoa que está morrendo te faz um espaço tão imenso dentro de você que fala, cabe qualquer coisa aqui. Abre espaço, você não fica sufocado. Porque alguém que te sorri com aquela generosidade de entrega. Eu estou te dando a minha melhor experiência. A melhor experiência humana é o final, é quando você cumpriu sua missão, né? É a alegria quando um filho sai de casa, dá aquele medão, né? Imagina quem vem estudar aqui em São Paulo. Você fala, meu Deus, foi para São Paulo estudar. Sabe que vai ter mil perigos, mil desafios. Será que tudo que eu ensinei para o meu filho, para a minha filha, vai ser de alguma forma necessário, útil, para que ela possa viver uma vida que desafia, né? Uma vida inteira que te coloca à prova o tempo inteiro a respeito do que é valor, do que é importante para você. E aí voltou, se formou. Só pode ser alegria isso, né? Só pode ser celebração. Então, quando você não olha para a sua morte, você não dá valor para aquilo que vai ter conteúdo no seu TCC. Simples assim, por isso que não vai ser uma vida plena. Porque você não vai ter acesso a todas as possibilidades das experiências humanas para se experimentar nessa dimensão. Achei mais uma que eu aprendi aqui, né? Olha essa, dá para fazer um hashtag no Instagram. Você bota uma foto da morte com a foice assim, né? Hashtag pensa nela. Porque, meu, quando você está na dúvida, casa, não casa, namoro, não sei o que, assim, pergunta para a sua morte. Quer dizer, que tem sentido na sua vida, né? Hashtag pensar nela. Agora, a Ana colocou que quando a gente pensa na morte, a gente dá o valor para a vida, a gente pensa nas possibilidades de vida e etc. E a gente se abre para o outro, a gente encontra, a gente valoriza, enfim. Eu queria que vocês dois comentassem justamente a importância do outro. Porque a gente está num momento da sociedade que sou eu, né? Sou eu, é individual, a gente consegue fazer tudo sozinho, parece que a gente consegue se virar e ser autossuficiente, etc. A gente põe a nossa selfie, enfim, tudo dá para fazer sozinho, mas parece, pelo que eu estou entendendo, que fica uma vida sozinha, uma vida vazia, uma vida sem o outro. E, já emendando da importância do outro para esse processo de morte, né? Qual é a diferença? Você que vê pessoas nessa situação, eu imagino que veja pessoas mais sozinhas e pessoas menos sozinhas. Qual é a diferença que da vida que a gente leva que nos faz chegar nesse momento sozinho e qual é a diferença de nesse momento estar sozinho? E emendando para o Pedro com uma frase bem, bem feliz que a Ana falou, né, de que onde o versículo aqui diz, onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, ali eu estou. De novo, tem uma leitura meio que eu acho inocente, que é assim, Jesus fica de longe olhando, a pessoa está sozinha, ele fala, não vou lá não. Está sozinho, não vou lá não. Quando chega dois, opa, agora sim, agora eu vou. Né? Agora que tem dois ou três, eu vou, senão eu não ia participar. Não, ele está o tempo todo. Por que dois ou três ali ele está? Porque talvez ele se manifeste justamente na relação. Né? Uma leitura aqui que eu estou pensando que queria ouvir vocês dois. Muito bem, é interessante, né? Tem uma... Agora que o Daniel estava falando a respeito desse negócio de solidão, de eu vou ficar sozinho, eu não vou ficar sozinho, eu vou conviver com o próximo ou não. Tem um homem que eu considero um homem muito santo, que é um frade, era frade agostiniano Recoleto, espanhol, chamado José Luiz Ascona, vocês devem conhecer, foi bispo do Marajó, está vivo ainda, palestrante por aí. Ele é bispo emérito do Marajó. Eu gosto demais dele, um homem muito sábio. E ele uma vez me contou que quando ele era jovem,
lá na Espanha, ele decidiu que ele ia viver como um monge, recolhido numa caverna, para poder encontrar Deus. Verdade. E assim ele foi, arrumou uma caverna lá não sei aonde, e ali ele vivia sozinho. E alguém levava comida, ou ele buscava comida, já não me lembro bem, mas me lembro dele contando que não tinha luz elétrica, não tinha nada, via as serpentes passando, né, os animais e tal, e ele rezava, rezava, rezava. E ele, depois de um tempo, ele ficou pensando, ele falou, nossa, o que eu estou fazendo aqui? E disse que um dia ele acordou e Deus falou claro no coração dele, falou assim, olha, eu te dei tantos talentos, né, e você aqui sozinho, na realidade eu quero você com o meu povo, vai lá e vai se doar para o meu povo. E aí ele abriu mão disso, para se doar. Ele entendeu que, na realidade, o que Deus queria dele era que ele, na qualidade que ele tinha como homem, como sacerdote, se doasse para o povo. E lá nessa doação é que ele encontraria a Deus. E esse é um grande exemplo, né, que eu levo para a minha vida. De que adiantaria se eu ficasse lá em casa, sozinho, sentado, meditando, vendo os anjos? Não adiantaria de nada. Será que eu seria salvo? Acho que não. Porque aí entra a questão de outra parábola que Jesus conta, daquele homem que enterrou os seus talentos por medo, por não querer errar, por não querer arriscar. E quando o patrão volta e ele vai prestar contas, ele desenterra e fala assim, ó, exatamente o que você me deu está aqui. E o patrão se irrita profundamente, fala assim, esse é um péssimo servo. Está me devolvendo exatamente o que eu te dei? Ainda fala, ainda reclama, sem nenhum reajuste, sem nada? Que é o que você vai devolver para Deus o dia que você morrer, se você não produziu nada, se você se recolheu, se você se encolheu, se você, por medo de errar, por medo de se machucar, você se trancou na sua vida e não interagiu. O ser humano é um ser sociável, não tem jeito. Nós estamos aí justamente para conviver, nós estamos aí para nos machucarmos, sim, porque a partir desses machucados a gente vai crescer. É a partir dessas feridas que você tem no teu coração que você vai conseguir olhar o outro e saber como vai a ferida dele também, né? E aí você vai saber agir, vai saber ir lá com carinho, tratar, acolher. É assim que nós devemos nos portar. Se nós queremos agradar a Deus, não adianta a gente se fechar. Eu acho que não é aí, né? Veja, Jesus tinha os 12 apóstolos e tinha mais de 70, né? Que é claro, é um número simbólico, devia ser muito mais, 70 simboliza uma perfeição, por causa do 7. Então, na verdade, Jesus tinha uma multidão. Tanto tinha uma multidão que quando ele queria se reabastecer, quando ele queria ter um pouco de... Vou pensar sobre o que fazer, sobre a minha missão, ele se recolhia. O Evangelho diz que ele saía, ia para o deserto, ele se recolhia para ficar um tempo sozinho, ou seja, na maioria do tempo, 90% do tempo dele, ele estava acompanhado, era de muita gente, e interagia com aquela gente, claro, o tempo todo, porque ele sabia que essa era a função dele, ele está ali para acolher, ele está ali para amar, e para ser amado também, ele está ali para sofrer, como ele sofreu quando Lázaro morreu, ele chorou. Então, se até Jesus teve essa dor, né, com seus amigos, por que nós também não? E daí você cresce, daí você aprende. O que não pode é você se retrair, se fechar com medo. Medo de errar, medo de sofrer. Isso é justamente o que Deus não quer. É preferível que você sofra e erre e viva, que é o que Deus quer, do que você se fechar. Aquela história, né, de que o barco, o lugar que ele está mais seguro é no porto. Mas um barco no porto não serve para nada, né? Para assim, nada. Não foi criado para ficar aí, no porto, né? Eu pensei no monge da caverna, assim, eu também, depois de um tempo, falo, o que eu estou fazendo aqui? Depois de uns 30 segundos, eu falaria, o que eu estou fazendo aqui? Melhor ir para o povo. Ana? Eu penso que a pior ausência que você pode viver é a ausência de si mesmo. E aí, nesse espaço que a gente está tendo, nesse tempo que está árido, né? As pessoas se recolhem, às vezes, para se proteger de si mesmas, porque elas estão distantes da essência delas. Então, a pior ausência da tua vida é você não ter ido na sua vida.
E a gente tem uma percepção de que a solidão é algo que favorece uma proteção. E, na verdade, a solidão, a solitude, né? A solidão é um pouco vazia, mas a solitude, o espaço, né, do recolhimento, para você se encontrar com você mesmo, é necessário para que você seja capaz de estar presente diante do outro. Essas pessoas que fazem os retiros, que vão para as cavernas e escolhem uma vida monástica de recolhimento, são as pessoas talvez mais trabalhosas de se relacionar. Porque amar não é difícil, o difícil é se relacionar. E aí você vai ter as pessoas que se recolhem em meditação, fazem retiros, anos sabáticos e escolhem o claustro, porque elas são muito trabalhosas para entrar em contato com o outro. E elas precisam se recolher para poder... talvez encontrar esse espaço de presença, esse encontro, talvez, que, né, que o monge disse, vai encontrar com Deus, é encontrar com o que tem de sagrado dentro de você, você se reconhecer como um instrumento sagrado. E aí, sim, você se sente apto e capaz e corajoso para entregar isto que você encontrou em si mesmo para o outro e ser um instrumento de que o outro se encontre, não encontre com você, né? É impossível viver só. A gente tem a impressão de que somos independentes, mas não somos. Você pega um elevador que alguém tem que fazer manutenção. Você anda na rua que alguém tem que limpar e tapar o buraco. Você pega um ônibus. Nós somos todos seres interdependentes. Você pode achar que é independente, mas não é. E aí, se você acha, vai ter um dia que a vida te ensina generosamente, especialmente nesse espaço do adoecimento. Chega uma hora que você não é capaz de andar sozinho, você não é capaz de se vestir sozinho, você não é capaz de comer sozinho. E aí é quando você se dá conta do quanto tempo você desperdiçou sem perceber quanto é bonito cuidado, receber e dar cuidado. A experiência só do cuidado, não é o resultado. Às vezes o resultado... é algo que vai para além do nosso desejo, da nossa expectativa. Mas a experiência do cuidado, o toque, do acolher, do olhar cuidadoso. Então, esse tempo, às vezes, de recolhimento é necessário para que você não se perca de si mesmo, né? Não falta na sua vida. Isso você pode reclamar dos seus pais, você pode reclamar dos seus parceiros, você pode reclamar dos seus filhos, dos seus amigos, que você se sente só, né? Mas até as pessoas que eu cuidei que não tinham família, elas não estavam sozinhas porque eu estava lá. Eu estava presente na vida delas. As pessoas que trabalham comigo estavam presentes. Então, ninguém está só, de fato, nesse mundo. Mas tem gente que estava falando, estava pensando, né, naquelas pessoas que quando adoecem ou quando estão uma doença grave ou realmente já no processo de morte, elas... fala assim, não, me deixa sozinho, não sei se tem uma coisa de vergonha ou de não querer dar trabalho. Isso é mito, a gente só vê em filme, ou tem mesmo gente que fala assim, não, eu não quero dar trabalho, me deixa aqui em paz e tal. Como que você vê isso? Vamos dizer assim, quem aqui não quer dar trabalho? Ninguém, né? Eu não quero dar trabalho. Então, mas se eu der, eu quero que alguém cuide, né? Só de você pensar assim, você já está atrapalhando a vida de muita gente. Porque você está se tornando uma pessoa hostil ao contato. Então, as pessoas trabalhosas de se relacionar são essas que não querem dar trabalho. E vai dar trabalho, entenda isso, vai dar. Então, já que você vai dar trabalho, você tem que ser um trabalho gostoso de ser feito. Já que você vai ser uma mala, seja uma mala de rodinhas, quatro. Sabe aquelas que 360 graus que você adora levar para todo lado? Que a criança sobe em cima, você vai empurrando assim. Isso. Já que você vai ser uma mala, seja uma mala gostosa de ser levada para qualquer lugar, inclusive dentro do coração das pessoas. Eu tenho uma paciente que ela diz assim, eu quero viver a minha vida de modo que quando eu morrer as pessoas sintam saudade, não alívio. Então é bom para a gente pensar cada dia, se é gostoso. Eu vivi recentemente um momento muito... intenso, eu quebrei o pé, então fiquei totalmente dependente. Foi um laboratório lúcido de dependência. Eu não estava doente fisicamente, assim, não estava mal-estar, assim, mas não podia andar, não podia levantar da privada sozinho. E aí eu falei, bom, já que eu vou dar trabalho, eu vou dar, na verdade, a oportunidade das pessoas serem gentis. Não educadas, porque educadas é a obrigação de todo mundo ser, mas a oportunidade de uma pessoa ser gentil. Quando você vê uma pessoa que precisa de ajuda para atravessar a rua, entenda que o processo de alegria é vosso de ajudar. E no final da calçada, quem agradece é você.
Não é a pessoa que foi ajudada, porque ela te deu uma chance absurdamente generosa de ser gentil. Essa gentileza é necessária e ela é despertada a partir de alguém que precisa de ajuda, precisa de cuidados, que vai dar trabalho. Então, eu sei que eu vou dar trabalho. Quem não vai dar trabalho talvez seja quem vai morrer de repente, né? De cada 10 pessoas aqui, uma vai ter uma morte súbita. Que as pessoas fantasiam que é a melhor morte possível. É a melhor morte possível se na véspera você foi feliz. Se você disse que amava, se você não discutiu com a pessoa que você mais ama e não disse que te odeia. Porque se você tiver consciência do processo da sua morte, na véspera de morrer você não diz isso. Então, abençoados aqueles que têm uma morte anunciada, porque aí você pode validar mais racionalmente o que você vai fazer com a sua véspera. Agora, você vai ter uma morte súbita e você não tem consciência que pode acontecer amanhã, você faz besteira hoje. Você faz bobagem com o seu tempo. E aí, o que você deixa para as pessoas é uma lembrança difícil de ser trabalhada. Isso sim é dar trabalho. É você deixar uma história vazia de amor, vazia de verdade para as pessoas que ficam. Isso é dar trabalho, porque aí as pessoas ficam sequeladas. Quem aqui já não conhece ou vive ou viveu um processo de luto difícil por causa de uma relação que trouxe esse drama e essa dificuldade? Isso é dar trabalho. É bom que a gente se prepare para não dar este trabalho. Isso vale a pena mesmo. É interessante, eu lembrei de um filme, não lembro o título em português, mas acho que em português ficou como Ghost Town mesmo. Uma comédia de tem uns fantasmas que assombram a sociedade e tal. Só que o fantasma é muito interessante. A gente sempre vê nos filmes que é o cara que tem uma coisa que não resolveu, né? Aí o fantasma tem que resolver. E nesse filme é o contrário. São as pessoas vivas que ficam segurando essas, né, os fantasmas porque não conseguiram resolver seus lutos, não conseguiram deixar o fantasma embora. É muito interessante, estava lembrando disso. Agora, essa ética do cuidado, ela tem tudo a ver com a religião em geral e mais particularmente com o cristianismo, né, Pedro? Assim, do cuidar, do estar para o próximo, né, do amar o próximo. Porque é muito, muito interessante o que a Ana falou, assim, amar é fácil, difícil é se relacionar. Né? Porque assim, amar a humanidade, eu amo a humanidade, e o cara do seu lado, não, mas esse aqui é difícil, né? Esse aqui, ele é uma humanidade, esse vizinho é complicado, a humanidade é mais fácil de amar. Isso tem tudo a ver com o discurso cristão, né? É verdade, tem sim. É, a questão do cuidado, né, do acolhimento, isso é importante. Você vê que toda a igreja tem uma equipe de acolhimento, uma coisa assim, justamente para cuidar daquelas pessoas que vão lá, para que elas se sintam queridas, se sintam em casa, né? Esse acolhimento não deve ser feito só na igreja. O acolhimento ele é feito na sua casa também. Não só com a sua família, com as pessoas que moram com você, que habitam o seu mundo, né? É, imagina se eu chegasse de manhã mal-humorado, chegasse lá na portaria do prédio, alguém vem e fala assim, ah, queria tirar uma foto com você. Aí eu falo, ah, essa hora não, sai fora. Eu ia falar, o Pedro Siqueira é um cara muito desagradável. Ia marcar. Então, assim... Claro que eu sou mal-humorado pela manhã, já falei 10 mil vezes, tenho um mau humor poderoso pela manhã, mas eu tento dominar o meu mau humor para que as outras pessoas não sofram com aquilo ali, que elas não têm nada a ver. E como eventualmente eu vou ser surpreendido por várias pessoas ao longo do meu dia, eu tenho que estar sempre de coração aberto. Então eu coloco logo de manhã na minha cabeça, assim, ó, abre o teu coração e vai, cara. Você não sabe o que Deus espera, né, de você ali na frente e tal. E às vezes, nessas surpresas das pessoas que se aproximam para falar comigo, eu acabo aprendendo muita coisa. E, eventualmente, coisas que eu coloco nos livros aí, que vocês veem, que vocês leem. Porque é um aprendizado espontâneo, um aprendizado que Deus me dá, assim, de uma forma... Claro, Deus dá as coisas gratuitamente, mas é uma coisa que surge, às vezes, no momento que eu estou mal-humorado, que eu não estou afim. Mas, a partir do momento que eu me coloco à disposição dos demais... A coisa acontece, né? A coisa acontece. É, e aí você, para acolher alguém, você tem que ter paciência também, isso também falta. Para você cuidar de um doente, você tem que ter uma paciência infinita. Mas todo mundo já foi doente, já precisou de alguém que cuide, né? Eu, desde pequeno, assim, me lembro. Claro que eu não queria dar trabalho, mas tinha hora que dava trabalho, né? Dava trabalho. Na verdade, eu dou trabalho desde que eu nasci. Então, assim... Eu tenho consciência de que eu dou trabalho. É, dei muito trabalho para meus pais,
que tiveram que cuidar lá, o garoto teve tumor na perna com 7 anos, na perna de novo com 14, na cabeça com 17. Imagina, se fosse eu o pai do garoto desse, eu já estava arrancando os cabelos. Meus pais estão lá, né? Estão numa boa lá. Imagina, um moleque pequenininho. É, o médico vai falar, não, vou serrar a perna desse garoto aí, 7 anos. É complicado o trabalho que dá. Involuntário, porque claro que eu não queria. Preferia estar jogando futebol do que estar sendo operado. Então, assim, eu sabia que eu dava trabalho, falei assim, eu também tenho que cuidar dos outros, né? Eu também tenho que cuidar. Já que eu dou trabalho, eu também tenho que cuidar dos outros. Numa boa, como cuidaram de mim, né? Todo mundo lá sorridente, cuidando de mim, e não era para receber mensagem, não. Porque de mau humor não dou mensagem para ninguém, tá? Não era mensagem, não. Não adiantava vir lá, por favor, que eu não tinha negócio de mensagem. E também entra outra questão da utilidade da pessoa, né? As pessoas gostam de cuidar daquele que é útil a elas. Isso é uma coisa muito feia que eu vejo, né? Imagina se o Pedro Siqueira não desse mensagem. O pessoal fala, deixa esse cara para lá, né? Não, mas ele dá mensagem, vamos lá, vamos cuidar dele. Então, isso é uma coisa muito feia. Você deve cuidar por amor. Não interessa a utilidade que aquela pessoa tem. Você cuida por amor. É que a doutora Ana falou, uma coisa gratuita. Eu não estou esperando nada em troca. Mas o ser humano tende a trabalhar melhor, a cuidar melhor, a ter um acolhimento melhor por aquele que tem uma utilidade grande, né? Bom, esse cara aqui tem um valor, vamos cuidar dele. Esse é muito feio, né? O bonito é cuidar de quem não tem utilidade nenhuma para você. Esse é o verdadeiro amor, cuidar daquele que já não serve para nada ou nunca serviu, digamos assim, do ponto de vista humano, né? Então, essa é uma outra questão. Essa é uma outra questão. Acolher sem nenhuma intenção por trás, e acolher principalmente aquele que você não sabe nem se tem alguma utilidade para você. Isso é bonito, né? E de novo, uma coisa que acho que une os dois discursos, né? Mais religioso e mais humanista. Não que o religioso não seja humanista, mas não místico, né? O discurso da Ana, não místico, não religioso, é essa experiência do sagrado, né? A Ana falou várias vezes de sagrado, falando do sagrado. Tem uma experiência que é transformadora para a vida das pessoas, que muda quando você convive, né? Quando você conversa com pessoas que passaram por esse tipo de experiência, elas tinham um tipo de vida antes e passam a ter um tipo de vida depois, que é ou a experiência mística, então a pessoa que recebe uma mensagem, que ela tem um contato com o que ela acredita que é um anjo, um santo, enfim, uma entidade religiosa, ou a experiência de quase morte. O cara que infarta e, nossa, me livrei dessa, ele não está mais, voltou a ficar saudável, vamos dizer assim, não está mais dependente, mas essa experiência de quase morte marca a vida dele. Queria que vocês falassem um pouco das semelhanças ou das diferenças, por que essas coisas mudam tanto e por que a gente, sabendo disso, quem nunca passou, não consegue se apropriar, é difícil para a gente se apropriar da experiência do outro, então eu não recebo mensagem nem nunca passei quase morte. Será que eu consigo mudar a minha vida pensando, compartilhando as suas experiências dos seus pacientes no livro, lendo dos seus contatos? Como é que vocês veem essa questão? A experiência de quase morte é todo mundo aqui. A gente está quase morto. Beleza, assim, desculpa, é que a gente tem pouco tempo, não dá para ir para as preliminares, né? Então, já dá direto a letra do. Tá todo mundo aqui quase morto. Se isso vai demorar uma semana, duas, 10 anos, 20, 30, não sei, mas está quase morto. Então, essa coisa da experiência de quase morte, de mudar a vida das pessoas, ela acontece porque as pessoas estão muito anestesiadas para a vida. E aí elas tomam um choque, é um susto. A experiência de quase morte é um susto, mas tudo bem para você levar um susto com essa notícia que eu acabei de dar? Se você levar um susto com essa notícia, pronto, você já teve a consciência. Você já muda. Hoje, na hora do almoço, já vai ser um almoço diferente. Você já vai experimentar a comida de um outro jeito, porque pode ser a última. Aí eu falo assim, viva a sua vida como se fosse o penúltimo dia. Porque o último pode fazer besteira e não dá tempo de consertar. Mas penúltimo dá tempo. Então, é o penúltimo dia da sua vida. E aí essa experiência de quase morte ser necessária. Tem muita gente que tem experiência de quase morte, escreve livros e fala muito sobre isso e tudo, e valoriza. Eu falo, isso deveria ser tipo, desculpa, soltei um pum, né? Porque precisa você ter um infarto e quase morrer para perceber que a vida tem valor? Você realmente acredita que é necessário você
tem uma limitação cognitiva e sensorial e afetiva tão grande que você precisa tomar esse chamado tão radical? Será que só de você ter consciência de que você já tem uma doença, eu falo, não é uma doença, a melhor definição de vida, é uma condição sexualmente transmissível, progressiva, que leva a graves incapacidades e em 100% dos casos leva à morte. Isso é vida, isso é o que todo mundo tem aqui. Então você já está numa condição que vai te matar, você está vivo. Então não precisa tomar o susto. Eu acho que é muito mais fácil do que as pessoas pensam. Basta você ter consciência disso. Não precisa tomar um susto, basta tomar uma bronca, que nem eu agora, aqui ao vivo, na frente de todo mundo. Precisa infartar para achar que valoriza a vida? Precisa. Eu também, se precisar... Acusei o golpe, acusei o golpe, não precisa. Então, quando eu era pequeno, né, estava doente e tudo, e o pessoal muito preocupado, e eu tinha uma saúde frágil, e tinha um médico lá que era muito brincalhão, né, que era o ortopedista que cuidava dessa questão lá do tumor. E o meu caso era muito esquisito, então ele era professor da universidade, da Universidade Estadual do Rio, de medicina, e às vezes ele levava os acadêmicos para olhar lá meu caso, estava eu lá, aquela situação. E eu não sei, alguém falou alguma brincadeira, algum dos acadêmicos, e ele virou e disse assim: olha, cada dia que passa, você está mais perto da morte, tá? Aí o cara calou a boca assim, olhou, ele falou assim: ele, que era eu no caso, eu e vocês, cada dia você vai chegando mais perto. Então, não é porque o sujeito tem uma doença que ele vai morrer primeiro que você, né? E, de fato, eu estou aqui. Então, e eu não sei se os outros estão, o médico não está mais. Mas é verdade, cada dia a gente vai chegando mais perto da morte. Então, o natural seria que você cada dia desse mais atenção para isso, que você olhasse para a sua vida e falasse assim: bom, se eu estou chegando perto da morte, o que eu fiz? Eu me mexi para poder, digamos assim, preencher aquilo que Deus e as pessoas necessitam aqui no mundo, que eu possa fazer, claro. Porque também não adianta você viver de potencial. Eu tenho um potencial para tal coisa, tenho um potencial para tal coisa, e nada acontece, aí aquilo vai me dando uma ansiedade, porque a morte vai se aproximando e eu não consegui preencher as expectativas. Mas não estou falando de expectativas da tua família, dos teus amigos ou suas. Estou falando daquilo que você realmente, de fato, tem capacidade de fazer, né? E se coloca, se dispõe a fazer. Então, todo dia eu penso nisso. Claro, eu vou ficando mais velho. Eu penso, inclusive, nisso. Quer dizer, eu vou ficando mais velho. Será que mais na frente eu vou ter condição de fazer tudo isso que eu faço agora? Então, é melhor fazer agora. E assim eu vou. Mas também eu não posso me estourar. Porque se meu corpo físico se estourar agora, eu já não vou fazer aquilo que eu poderia fazer depois também. Então, tem que ter um equilíbrio naquilo que você vai adiante para fazer, naquilo que você se poupa para tentar fazer um pouco depois, naquilo que deve ser feito imediatamente. Eu acho que esse caminho médio é o fundamental, né? Esse equilíbrio é muito importante. Se você não trata a sua vida com esse equilíbrio, como você vai tratar a sua morte com esse equilíbrio, você não vai ter boas respostas. Então, eu acho que você tem que parar para pensar em tudo. Realmente, tem que meditar a respeito, tem que rezar a respeito. Por exemplo, na religião católica, né, no catolicismo, existem orações para uma boa morte. Quando eu falo nisso, as pessoas já viram o nariz para mim e falam: que absurdo. Mas está lá, tem orações tradicionais para uma boa morte. Se você rezar Ave Maria, por exemplo, como é que ela termina? Agora e na hora de nossa morte. Na hora nossa de nossa morte. Dizer, inclui você também. Todo mundo é nossa aí. Morte. Não é só agora o cara que está rezando. Exatamente, morte. Não é só eu que estou rezando. É todo mundo. E é um pedido para quê? Para que Nossa Senhora interceda para que eu tenha uma boa morte, para que eu vá para um lugar bom depois, para que seja, sabe, tudo bem. Então, se você reza como um papagaio ali, só repetindo, você não tem essa consciência. Mas na hora que eu chego nessa parte, eu justamente visualizo ela na minha frente e falo assim: cuida da minha morte, né? Ô Pedro, só aproveitando aqui, alguém pergunta se existe anjo da morte. Então, eu já tinha ouvido falar da questão do anjo da morte. Ouvia, não sabia o que era.
E a coisa de alguns anos, até escrevi essa, se não me engano, essa passagem no meu livro Todo Mundo Tem um Anjo da Guarda. Eu estava passeando na rua de manhã com meu cachorro e aí surgiu uma luz diferente no caminho. Eu fiquei um pouco preocupado porque era cedo, estava no meio da rua. Não que a minha rua seja movimentada, ela não é, então eu estranhei mais ainda. O cachorro parou, eu parei e ali dentro se formou uma criatura muito diferente daquilo que eu tinha visto. E essa criatura se apresentou como o anjo da morte. Na verdade, ela era da hierarquia das potestades, ela não é um anjo-anjo. Estrito senso, tecnicamente, não é um anjo, é chamado de anjo da morte, mas não é anjo, é uma potestade, uma criatura que está acima. E a criatura se apresentou para dizer que ela, de uma forma humana, colocando uma equipe de anjos, é quem trabalha e rege essa questão aqui no nosso planeta. Né? É quem organiza essas questões da morte aqui no nosso planeta, porque Deus atua no nosso planeta a partir dos seus anjos, arcanjos, dos seres angélicos, que são seus, digamos assim, longamanos. A execução da vontade de Deus se dá através dos seres angélicos do nosso mundo. Então, nesse dia, eu tive... Não foi um prazer, porque eu fiquei preocupado na hora de conhecer essa potestade que se titulava o anjo da morte. Se materializar na minha frente, eu já adulto, né, tem poucos anos, eu não imaginei que existisse isso. Inclusive, quando me falavam, eu achava que era brincadeira, que eu nunca tinha visto. Falei, ah, isso não existe. Mas estava lá. E a criatura, então, me falou da morte de um amigo meu, me deu o dia exato. Dizem que ninguém sabe o dia da morte, né, da nossa própria morte, tudo, mas a criatura me deu o dia exato e realmente o rapaz morreu no dia que ela deu. E aquilo me chamou muita atenção. Nunca mais a vi, nunca mais vi essa criatura, sei que ela existe e sei que ela rege aí o nosso sistema. Então, é essa criatura que eu vi, que eu nunca mais esqueci, né, aquela figura na minha frente imponente, que realmente me deu um medo grande na hora. Na hora até pensei que era comigo, achei que era eu que ia. Você só que é o Pedro? Eu vim aqui para... Vamos passear comigo? Foi a primeira coisa que eu perguntei, falei, é comigo. Aí ele falou que não, me explicou a história, mas na hora eu me deparei e falei assim, nossa, que surpresa, né? E esse dia foi aquela coisa da experiência, né, de quase morte. Não estava nada, estava bem de saúde, não tinha nada, mas na hora aquilo me sacudiu, né, me chacoalhou a vida. Falei assim, nossa, se fosse eu, né? Mais um motivo para eu pensar na minha morte, nas coisas que eu faço ou não faço, como eu faço. Então, sim, é uma criatura que existe. É interessante essa figura que, enfim, Pedro viu, você nunca viu, eu também nunca vi, espero nunca ver, nem agora, nem na hora da nossa morte. Não, também não quero ver. Não. Chega. Mas, de qualquer forma, se existe ou não esse livro, está todo mundo com o nome nele, né, Ana? Que é isso, está todo mundo indo para o mesmo caminho, né? Tem várias perguntas aqui, eu vou ter que fazer uma curadoria, né, a gente juntar aqui, mas tem várias perguntas no sentido de diferença entre religião e espiritualidade, o quanto a espiritualidade ajuda como fé e como entidades mesmo, né, os anjos ajudam nesse processo, e se ter ou não fé, na sua experiência, faz diferença no momento da morte. Eu tenho uma percepção de que, assim, a gente mora num país essencialmente crédulo, né? A gente tem 90% das pessoas, no último censo, dizem acreditar em Deus. E é uma população que tem um chamado muito forte em direção à religião. A religião, da forma como eu vejo, é uma estruturação do seu processo espiritual. Ela estrutura, ela traz para você uma construção de pensamento, de atitude, de reflexão, que traz para a gente uma certa segurança a respeito dessa manifestação que é tão do mundo, tão sutil, tão potente, ao mesmo tempo intangível e absoluta. As pessoas gostam muito dessa estrutura porque, como eu disse, traz segurança. Então, elas buscam saber como é, o que fazer, para ter garantias a respeito do que acontece, especialmente depois da morte. E até garantias de como evitar este encontro, a qualquer custo. Então, eu vejo que todas as religiões, elas têm espaços de grande luz.
E o trabalho que eu me dedico faz com que os profissionais que trabalham com isso precisam ser pessoas que se abram a esse conhecimento, a essa sabedoria de cada uma das religiões, porque eu cuido de pessoas de todas as religiões. E eu não posso impor nenhum caminho evidentemente assim, favorito para algum, para um processo de libertação. Então, tem católicos, tem protestantes, tem umbandistas, tem espíritas, os budistas, todas as religiões têm espaços de luz. E a gente precisa saber qual é daquele paciente. Eu vejo que a fé é muito confundida, não sei, depois eu vou querer muito saber a tua opinião, mas a fé é confundida com uma expectativa de fazer com que Deus mude de ideia em relação ao que eu acho que é melhor para mim. Então, eu vou rezar, ele acha que é melhor eu ficar doente, mas eu acho que não é uma boa ideia, então eu vou convencer ele que não é melhor não, né? Eu entendi que talvez eu não tenha me comportado muito bem, e aí agora entendi o chamado, o puxão de orelha, né, a bronca e tal, e agora eu vou convencer ele de que eu sou pessoa legal o suficiente para ele mostrar para todo mundo o quanto é legal ser curado. E muitas vezes é através da doença em que você experimenta uma cura verdadeira, uma cura da sua existência, não é do seu corpo, da nave que você habita só, né? Então eu vejo que a fé, na sua essência, ela me foi definida pela mãe de um paciente que eu cuidei e que me marcou muito, porque foi cuidando do Paulo que eu tirei meu diploma da USP numa moldura dourada que ocupava lugar de gala na minha casa e coloquei no chão. Não porque ele não tem valor, mas é para eu saber que ele é só a minha base, ele não é meu horizonte. A medicina que eu aprendi na faculdade não pode estar numa interface entre eu e o meu paciente. Ela é a base. E a mãe do Paulo, quando o filho estava morrendo com ele, ela já tinha perdido um filho com leucemia. E ela estava perdendo um filho com câncer de trato gastrointestinal, com 44 anos. E ela disse, na conferência familiar, eu perguntei, tem alguma coisa que vocês queiram me perguntar a respeito dos cuidados que a gente vai oferecer para o Paulo? Aí ela me disse, doutora Ana, nem eu, nem minha família escolhemos passar por isso. Mas se Deus acredita, Jeová no caso, porque ela era testemunha de Jeová, se Jeová acredita que nós somos capazes de passar por isso, nós não vamos decepcionar Jeová. E eu tenho certeza que ele, na sua infinita misericórdia, vai nos oferecer tudo o que for preciso para que a gente possa passar por isso da maneira mais digna e amorosa possível. E a prova disso é que a gente está aqui recebendo esses cuidados. Isso é fé. Para mim, ninguém me deu uma definição melhor que essa. É entrega. E a entrega para um processo que pode ser muito doloroso. Perder um filho não é algo que entra no nosso programa de vida conscientemente. Mas já que entrou, é meu caminho. E eu não estou sendo punida por nenhum mal feito que eu tenha sido, que eu tenha feito. Eu não estou sendo punida por escolher o caminho errado, porque muita gente olha para essa senhora e fala, escolheu o caminho errado, a religião que ela deveria escolher, ela devia se converter, porque aí se ela se convertesse, não acontecia isso. E aí eu falo, que pena que existe tanta limitação na percepção dessa grandeza do que significa fé. Então eu digo que, independente da religião que você tem, se você vive a sua vida com essa estrutura religiosa traçada em cima do amor e da verdade, é totalmente garantido que você embarca na primeira classe. Tapete vermelho, sala VIP. Não pode embarcar com mais de 100 ml de mágoa, tá? Mala de mão é bem levinha, porque tem tudo. Você vai embarcar na primeira classe e não vai te faltar nada nesse embarque. Mas você precisa ter seu passaporte absolutamente definido com este visto de amorosidade e de verdade na sua vida. Aí faz diferença você ter uma religião e você ter um contexto de espiritualidade potente. Das mortes mais leves e maravilhosas que eu cuidei eram de ateus. E eu costumo dizer que o ateu é o filho favorito de Deus. É para desespero de vários religiosos, né? Porque como assim? Né? Eu falei assim, é o filho que não dá trabalho, ele não enche o saco, ele não fica repetindo mil vezes o que ele quer, ele não fica te ligando, pedindo satisfações da vida digna que ele gostaria de ter, ele não fica
aborrecendo-se, comparando com o outro. Ah, você gosta mais do outro do que de mim, eu quero que você goste mais de mim. É um filho que foi para a vida e foi feliz e volta e traz os talentos triplicados. E deve ser uma alegria imensa receber um filho que não deu trabalho, né? É uma visão interessante, né, Pedro, que tem gente, tem uma visão de fé que ela se confunde com a magia, que é um pouco o que a Ana estava falando, né? O sujeito que acha, se eu fizer assim, assim, assado, então eu vou conseguir aquilo, né? Isso é muito mais coisa de magia do que de fé, fundamentalmente, né? Tem gente que acha que se seguir os preceitos assim, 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 arrisca e estou salvo, estou garantido. Mas o problema é que nessa escola aqui do mundo, Deus tem uma didática muito peculiar. Ele tem uma pedagogia própria para cada um. Então, Deus, assim, ao contrário de nós humanos, que pegamos uma sala de aula e aplicamos a mesma pedagogia para todos aqueles alunos que estão ali, Deus não faz assim. Deus vai individualizar o seu aprendizado. Então, o pessoal fala assim, ah, Deus castiga. Eu não acho que Deus castigue. Eu acho que Deus quer ensinar. Então, essas situações são de aprendizado, é para aprender. Então, toda vez que a pessoa está passando por aquela situação, ela tem que se questionar, mas o que eu tenho que aprender aqui? Mesmo porque você pode até vencer aquela doença, mas se você não aprendeu a lição que Deus queria dali, você vai enfrentar aquela mesma situação na frente, até aprender. Porque Deus é um professor insistente, ele não se conforma que a pessoa vá passar de ano sem saber, né? Deus não vai formar um analfabeto funcional, jamais. Ele só vai formar se você realmente souber ler, interpretar o texto, escrever, ter boa técnica. Então, leva tempo para lidar com a gente, né? Uns mais rápido, outros mais devagar, mas Deus tem essa questão da didática. Outra coisa que Deus não admite, e aí também entra a questão da doença, é que a pessoa fique inerte na sua vida. Deus é dinâmico. Nós devemos ser a imitação do Cristo, não é isso que aprendemos no catolicismo? Ora, se ele é dinâmico, como é que você vai ficar ali sentado na sua zona de conforto? Deus não vai permitir que você fique sentado na zona de conforto. E aí, ele vai permitir que alguma coisa surja na sua vida para chacoalhar. Então, essa é outra coisa que eu falei na semana passada em Curitiba, que me perguntaram, olha, se eu sinto que eu estou muito acomodado ali, tem alguma coisa errada. Eu preciso ir adiante. Eu preciso parar e pensar como é que eu vou fazer para ir adiante, porque se eu não for adiante, Deus vai fazer com que eu vá. E não vai ser bom. Não vai ser gostoso, né? Então, todas as vezes que a gente fica muito inerte, Deus dá uma chacoalhada, ele vai chacoalhar. Com relação à questão da fé usada aí como uma ferramenta de cura, eu acho bonito e sempre tenho essa iniciativa de rezar para que as pessoas fiquem curadas. Mas, muitas vezes, Deus diz não. Não porque a pessoa tem que aprender alguma coisa naquele processo. Então, assim, nós devemos lutar pela cura, como a medicina luta pela nossa cura também. Mas existem situações onde essa cura não se dará. Não é porque Deus é mau, não é porque Deus não te ama. Justamente o contrário, é porque Deus te ama. É porque Deus quer que você aprenda alguma coisa. É porque Deus entende que aquele sofrimento vai ser suficiente para sua alma se purificar. E outras coisas mais, entenderam? Tem gente perguntando uma coisa interessante, né? Um tema que eu acho que aparece no Paliativos. Um parceiro que a gente tem no núcleo lá de psiquiatria do Hospital das Clínicas é o Dr. Henrique, né? Que é um psiquiatra que trabalha com paliativos, que tem parcerias com a Ana também. E sempre vem o tema, vem à tona o tema da morte assistida, da morte voluntária. Como que isso surge, né? Porque é um tema tabu, morte já é um tema tabu, suicídio, então, na religião, é um tema mais difícil ainda. E no médico, que está mais ou menos ali erradamente achando que está lutando contra a morte, né? O médico, aliás, a Ana pode até aproveitar o gancho para falar que o que é o paliativo, que não é o cuidado paliativo, não é lutar contra a morte, porque no final, de novo, né, ela sempre vai ganhar. A ideia é trazer conforto, né? Mas surge a figura da morte voluntária, da morte assistida, e alguém até pergunta como
resgatar o propósito de vida, até para os adolescentes, que hoje em dia se fala de cutting, né, de adolescente que se corta, de suicídio entre jovens e tal. Enfim, trazer um pouco esse tema da morte voluntária para vocês. Tem muita gente que pensa que cuidado paliativo é eutanásia. E são pessoas que estão muito distantes da capacidade de buscar conhecimento e informação até a respeito. Porque também eu entendo que informação não muda comportamento. Então, às vezes, nem adianta explicar para a pessoa o que é isso. Mas cuidados paliativos não é eutanásia. Eu não ajudo ninguém a morrer. Eu falo, não precisa ajudar, porque todo mundo sabe. Já veio com esse aplicativo instalado. Todo mundo sabe morrer. Não precisa ajudar ninguém. As pessoas morrem. O que é o trabalho do cuidado paliativo é proporcionar a oportunidade de ter uma vida muito boa até que a morte chegue. E muito interessante considerar que o fato de cuidar das pessoas desta forma faz com que demore mais tempo para elas morrerem. Então, a gente não abrevia a vida. As pessoas têm a impressão de... Ah, o paliativo desistiu da vida. Não, agora é que abraçou a vida de verdade, porque antes estava só abraçando a doença. Agora abraça a vida, porque é a arte de ampliar os cuidados para além da doença, que não tem uma expectativa de cura. Eu não fico chateada se as pessoas ficarem curadas e tiver milagre. Não tem problema. Vou ficar feliz se elas ficarem curadas. Eu vou adorar isso. Mas eu acredito... Nada contra. Né? Nada contra, pelo contrário. Mas é, entender que talvez a capacidade divina do milagre não se restringe ao plantão na UTI. Que eu saiba, Deus dá plantão em tudo quanto é lugar. Pode ser em casa também. Então, não tem problema se você escolher uma forma de viver que acolha valores para além de tubos e substituições de funções do seu organismo. E tudo bem também se você escolher isso. A questão da eutanásia está relacionada a uma interrupção da vida, uma interrupção voluntária, a partir da percepção de um sofrimento considerado insuportável. Eu não faço, e eu penso que não pedirei, mas não sei o que me espera no final da minha vida, e eu não posso julgar o peso do fardo que eu não carrego. Se você me diz que o seu sofrimento é insuportável, eu não sou ninguém para dizer que tem que aguentar. Mas, ao mesmo tempo, eu entendo que a eutanásia, ou para ter a diferença técnica, né? Eutanásia, o médico vai e aplica um remédio mortal em você e você morre. E é claro que você tem um diagnóstico de terminalidade. Você vai morrer de qualquer jeito, não é um assassinato. É, a pessoa vai morrer da doença que ela tem, que é uma doença grave e incurável que vai levar à morte. Mas ela não suporta a possibilidade de vivenciar o processo da morte, o processo da vida, na verdade, até que a morte chegue. Então, ela quer que a vida seja interrompida. E a eutanásia, o médico interrompe, com uma dose letal. No suicídio assistido, o médico prescreve uma combinação de drogas numa dose letal, você compra na farmácia essa combinação, leva para casa e toma quando você quiser. Então, é o suicídio assistido. A gente, por essa combinação, assegura que o que você vai tomar realmente te mate. Parênteses só, né? Nenhuma dessas modalidades é legalmente permitida no Brasil. Não, parênteses não. Parágrafo, outra linha, travessão. Sim. Aqui no Brasil é proibido. As duas. Tá? Não existe eutanásia e suicídio assistido aqui no Brasil. O que existe é uma coisa que é muito pior do que isso, que é a sedação paliativa sem o consentimento do paciente. Então, a família pede para sedar o paciente, fala, não aguento ver minha mãe desse jeito, por favor, doutora Ana, seda ela. E essa sedação, leve o tempo que for, terminará com a morte. A pessoa adormece. A sedação não tem o propósito de matar a pessoa, porque ela não vai ser uma dose mortal. Mas ela vai dormir até que a morte chegue. Isso significa que ela vai morrer socialmente para o mundo, ela vai perder a consciência para o mundo e vai interromper esta vida desta forma. Isso é muito pior do que a eutanásia, porque na eutanásia o paciente assina o que ele quer. E ele sabe que ele está tomando remédio. Então, a privação de autonomia, de consciência, de lucidez sobre esse processo é uma grande vergonha nacional que a gente tem aqui, porque a gente tem a ideia de que está poupando as pessoas. Imagina, não vai contar a verdade para minha mãe, doutora Ana, coitada. Eu falei assim, então, mas ela não está sendo poupada pela vida. Deus está ensinando ela. A vida está ensinando ela. E a gente está dizendo que ela está na sala errada, que ela não está entendendo. Não, não é isso que você está aprendendo. É outra coisa. Então, quando você escolhe a eutanásia, você está dizendo que você não é capaz de passar por um espaço da sua vida que pertence à sua vida, que é o final dela.
Aí você fala, não, mas Ana, escolha a minha morte, vai ser aquela cena linda, cachorro, meus cachorros, a minha filha, meu filho, minha avó, tal, um dia lindo, domingo de manhã, sol, e aí morri. E aí eu digo que isso é uma corrupção do tempo. É ser corrupto. Você querer a eutanásia é ser corrupto com o seu tempo. Você vai roubar seu tempo da sua própria vida. E você vai abrir mão de uma grande experiência humana. Uma grande, imensa, talvez a maior de todas. Talvez só tenha comparação ao nascimento. Mas o nascimento a gente não tem consciência. E aí, na nossa morte, a gente vai ter. A gente vai... Eu tive uma paciente que era parteira, e ela falou assim, nós somos colegas. Eu falei, por quê? Aí ela falou assim, porque eu faço parto de menino e você faz parto de alma. É a mesma coisa. Até na hora da morte, no momento que você dá da respiração, da dissolução do ar, parece o parto. E aí você dá à luz a sua história. Se você não acredita em alma, você dá à luz a sua biografia. Se você acredita, você vai parir sua alma. Homens, vocês vão parir. Entendeu? Vocês vão, todo mundo está gestando uma alma, gestando uma experiência humana que vai nascer pronta. E aí esse espaço é magnífico. Então, por que fazer cesariana? O parto normal é lindo. E tem o processo que pode ser conduzido de uma maneira digna e com um sofrimento que é cuidado, porque o sofrimento insuportável é aquele que não é cuidado, já dizia Cicely Saunders. Eu estava procurando essa frase aqui. Sofrimento só é intolerável. Essa doutora, ela é fogo, viu? As frases que eu quero falar, ela vai falar antes. É que a gente está acessando o mesmo servidor, entendeu? Então, tá. Mas eu queria falar, porque eu tenho um amigo, enfim, estudou comigo no pré, olha isso. E aí depois fez faculdade de medicina e tal, a gente manteve algum contato, o Leonardo Consolin, que também trabalha com... Ele é maravilhoso, a gente trabalhou juntos. É, ele estudou comigo no pré, imagina, 81, 82. E ele tinha falado dessa frase, ele tinha colocado... O sofrimento, ele não é... O quanto ele é suportável ou não depende de quanto a pessoa está sendo cuidada, né? Talvez o sofrimento que hoje pareça suportável a ponto de a pessoa querer a morte é justamente porque ela não está sendo cuidada o suficiente. E para os anjos? Bom, aquela situação. Minha visão é, eu não vou em direção à morte voluntariamente. Eu sento em casa, faço a minha vida e espero um dia ela bater na minha porta. Esse é o caminho natural das coisas. E é assim que os anjos esperam, porque é o que a doutora Ana falou. Nesse processo existe muito aprendizado, um aprendizado rico. Meu Deus, quantas vezes eu vi pessoas que se arrependem de coisas que fizeram e acabam fazendo as pazes com outras, ou acabam dando perdão, vencendo mágoas. Aquele momento ali é muito poderoso, né? Eu vi isso acontecer diversas vezes, então é um momento valioso. Agora, se é o que a doutora Ana falou, se você pega e ceda o sujeito para até o último dia, quer dizer, ele já não está mais ali, já era, né? Como é que ele vai poder trabalhar essas situações que, de repente, é justamente o que Deus está esperando dele? Por isso a situação está acontecendo, que Deus está esperando dele isso. Né? Que ele tenha o perdão, que ele ganhe o perdão, que ele dê o perdão, que ele possa fazer as pazes, que ele possa se resolver ou até olhar suas feridas de outra forma. Mas aí se você ceda ao sujeito de uma forma que ele está fora de combate até o último dia, aí já não vale a pena. Né? Eu acho muito ruim também. Eu imagino, né? Alguém perguntou sobre o papel dos anjos na passagem, né? No momento da morte. No momento da morte. Ou até alguém perguntou de Virgem Maria, assim. Também. Como é que tem a visão teológica disso? Não, teológica eu não sei. A visão da sua experiência. Eu posso dizer a minha, assim. Olha, já presenciei alguns momentos de morte e tudo. É que tem gente que acha que ela negligencia aquela situação dos anjos a vida inteira. Chega no momento da morte, ela quer que os anjos estejam lá. Claro que não vão estar. Não. A pessoa ignora a Virgem Maria a vida inteira, mas na hora que ele vai morrer, ele quer que a Virgem Maria leve ele para o céu. Claro que não vai. Não. Então é muito complicado. O outro lado também é verdadeiro. Vi gente que até, de repente, tinha seus defeitos, era uma pessoa difícil de lidar e tal, mas tinha um amor incrível com a Virgem Maria. Né? Já contei isso. A história de um homem que toda semana, lá onde a gente fazia a reunião da oração, ele levava braçadas e braçadas de,
de flores, levava buquês e buquês de rosas para colocar aos pés de Nossa Senhora, beijava a imagem, tinha um carinho com ela, né? E ele dizia para mim que a grande tristeza da vida dele era o fato dele nunca ter visto Nossa Senhora. E aí chegou um momento que ele estava com câncer muito violento, sabia que ia morrer, a família me chamou, eu fui lá no hospital. Afinal de contas, ele estava ali, fazia parte do grupo desde que eu comecei a dirigir o grupo de oração. E ele já tinha idade e tal. E eu fui lá conversar com ele. E ele disse para mim que ele queria fazer um último terço ali, eu e ele, porque ele tinha esperança de que Nossa Senhora iria aparecer para ele. E foi muito interessante. Eu perguntei para ele, quais são os mistérios que nós vamos rezar? Aí ele falou assim, os gloriosos. Eu falei, por que não? Porque eu quero ir para a glória de Deus, eu não quero... Não é, o sofrimento já tem, vamos fazer os gloriosos. Então vamos fazer os gloriosos. Aí começamos a rezar. Quando chegou no terceiro mistério, na janela do hospital, e tinha uma coisa muito bonita, porque o hospital é aquele hospital que fica, que tem uma ponte que liga o Santuário da Medalha Milagrosa no Rio de Janeiro ao hospital, ao Hospital dos Vicentinos. E a janela dele dava ali, para aquele jardim. E aí a janela aberta, nós rezando, e aí entra aquela luz linda, azulada, e ela presente, e ele olha e vê. E quando ele olha e vê, ele começa a ficar muito... Ele estava muito fraquinho, mas ele se agita, ele se ajeita na cama, ele olha, ganha uma força que eu nunca vi, né? E aí eu parei de rezar, ele começou a chorar e apontou para mim, e falou assim, ela está aqui, ficou muito nervoso. E eu olhava, falei, não é possível, o homem está vendo? E eu olhava para ele e falei, não, cara, não acredito, porque na minha cabeça ela nunca ia aparecer ali, claro que não, mas depois ia cuidar dele. E, de fato, Nossa Senhora estava presente. E, de fato, ela realmente cuidou da morte dele, porque ele morreu nesse dia, e o levou. Mas esse é um homem que, desde pequeno, tinha essa devoção mariana. Tinha os seus defeitos, como todos nós. Mas amava ela profundamente, chamava ela para estar com ele na vida dela. É diferente, né? A minha avó, por exemplo, dizia que Nossa Senhora era a comadre dela. Tamanha intimidade que ela tem, minha avó materna. E me dizia todas as vezes, no dia da minha morte você vai ver, Nossa Senhora vai aparecer e vai me levar. Mas assim, convicção absoluta. E a minha avó estava internada para morrer. Muito tranquila, ela sempre foi muito serena, né, muito firme. E tranquila, rezando. E aí no dia que nós fomos visitar, que ela também veio a falecer logo depois, ela já não estava mais conseguindo falar, entubada. E aí... Nós estávamos falando com ela uma oração, e aí ela apontou assim com os olhos para cima da cabeceira da cama, e de novo aquela luz azulada veio, e era Nossa Senhora, e ela estava vendo Nossa Senhora, ela mostrou aí o sorriso, tipo assim, eu te falei que ela vinha. Então, assim, eu depois dessas experiências acredito que Nossa Senhora faça parte, sim, mas só aqueles que a amaram, que conviveram com ela, não é assim que funciona. E os anjos são mais ainda sensíveis. A pessoa nunca acreditou, a pessoa nunca deu conta. Ela quer que o anjo da guarda dela leve ela para o paraíso. Ora, meu amigo, está longe há muito tempo, né? Então, assim, ou você cultiva isso na sua vida e vai ter essa assistência, porque eles podem lhe dar, ou então você vai sozinho, do jeito que você escolheu, porque a escolha não foi do anjo, não foi de Nossa Senhora, foi sua. É aquilo que eu digo, Deus não força a presença dele a ninguém. Deus não mete o pé na tua porta, ele não vai invadir a sua vida. Ele bate uma vez, fala, posso entrar? Você diz não, ele vai embora. Os anjos igual. Teu anjo da guarda estava desde o momento da tua concepção ao teu lado. Mas aí você, ó, isso aqui é bobagem, isso aqui é infantilidade, não serve para nada. Tá bom, seja feita a sua vontade. Deus respeita o livre-arbítrio. E não adianta depois, quando está lá do outro lado, né, encher o saco de quem está aqui, ah, Deus não me amou, Deus não me ama, olha como é que eu estou. Não adianta, amigo, foi você que escolheu. A escolha é sua, assuma a responsabilidade. Interessante, né? Independente do discurso por trás, seja científico, seja humanista, seja religioso, a gente no final vai morrer do jeito que a gente vive, né? A vida que a gente vive. Exatamente isso. Você vai morrer do jeito que você viveu, que você escolheu viver, e Deus vai respeitar. É assim. Agora, só antes de eu passar aqui uma outra pergunta, tem alguém perguntando sobre como acompanhar a sua agenda, onde se tem a sua agenda pública dos reuniões. Fica lá na internet, né, nas redes sociais aí, Instagram, Facebook, YouTube, está tudo lá. Eu não botei o segundo semestre, eu sei, eu vou colocar. Bom, estamos nos encaminhando para o final da nossa conversa. Esse é aquele momento que vocês têm que fazer assim,
Agora sim, senão eu vou ficar até magoado aqui. É, tem uma frase que eu costumo dizer, que assim, que a gente não tem o propósito das coisas claras, as coisas não vêm com gabarito, né? As coisas acontecem e o propósito nós achamos. E esse achamos, eu digo de propósito porque achamos no sentido de tentar descobrir, mas achamos no sentido que também é um chute, né? Eu acho que foi por causa disso. Mas, de qualquer forma, o que acontece com a gente, como a gente foi falando aqui ao longo dessa manhã toda, pode... Você, mesmo que você não saiba o propósito, você pode encontrar um propósito, você pode achar o seu propósito, né? Então, eu queria que vocês deixassem aí uma mensagem final e, enfim, talvez pegando o gancho desse propósito. Bom, na minha visão, todo mundo tem um propósito na vida. Você não veio aqui à toa. Ninguém está aqui de férias, né, no mundo. E o grande propósito é o seu aprendizado para se aproximar mais de Deus, para poder viver na amizade de Deus até o último dia, né? E depois, pela eternidade. Então, para mim, o grande propósito é esse. É a verdadeira conversão do coração. Não me importa a religião que você tenha, eu estou lhe dizendo. A conversão verdadeira ao que é viver o amor de Deus, de verdade, na prática, com atos de amor e não só da boca para fora. Esse é o grande propósito. Subsidiariamente, nós temos os propósitos que dizem respeito aos nossos talentos. Você não veio com esses talentos à toa, não são para serem desperdiçados. Então, siga adiante, tenta, atua. Você vai errar, mas a gente erra. Para fazer o bem, a gente tem que errar algumas coisas, né? Ninguém vai chegar de primeira e acertar. É tentativa, erro, acerto. Tentativa, erro, acerto. E aí sim, você vai aprendendo com os seus erros e com os seus acertos para pavimentar essa tua estrada aí. Mas se você tem medo, se recolhe, se retrai, nada vai acontecer na sua vida. Então, o propósito diz respeito à coragem de achar, de encontrar o seu propósito. Não tenha medo. Esse é o meu recado. Eu acho que eu vou... Você falou do Leonardo, ele vai me inspirar nesse momento. Não tenha medo. E para não ter medo, o caminho não é estabelecer coragem, é estabelecer a entrega. Então, se entregue para cada um dos seus dias, para cada um dos seus encontros. O propósito é vivo, ele não é definitivo. Ah, encontrei propósito e pronto. E aí, encontrei propósito agora e vou viver 30 anos com o mesmo propósito. Propósito é algo vivo. Ele nasce a cada nasce e renasce a cada momento. Então, não tenha medo, se entregue. Muito bem, eu acho que foi uma manhã maravilhosa para todos nós. Eu acho que de verdade o almoço hoje vai ser diferente, né? E eu espero que essa diferença perdure nas nossas vidas. Queria agradecer demais o bate-papo com a Ana, com o Pedro, agradecer a Sextante por esse ciclo, agradecer vocês por estarem aqui. À tarde ainda tem mais, tem o Manual do Mundo, incrível também. Muito obrigado e até a próxima. Vocês acabaram de ouvir a palestra Limite na Vida com Ana Cláudia Quintana Arantes, Pedro Siqueira e mediação do Daniel Martins Barros. Um conteúdo extraído do segundo ciclo de palestras Sextante. Eu sou Mariana de Souza Lima e encerro mais um especial do Sextante no Ar, o podcast da Sextante. Ficou alguma dúvida? Quer mandar alguma sugestão ou comentário? Escreve pra gente, envie um e-mail para sextantenoar@sextante.com.br. Aguardo vocês no próximo!